Se eu fosse me considerar nerd de alguma coisa, eu diria talvez que eu sou uma nerd dos livros, que eu amo desde que eu era criança e já contei aqui no canal pra vocês. Os livros me levaram aos filmes, às séries e me trouxeram até aqui. Mas o que é exatamente ser um nerd? Na segunda-feira que vem, dia 25 de maio, é comemorado o Dia do Orgulho Nerd, também conhecido como Dia da Toalha. E pra me explicar tudo isso melhor, eu conversei com uma pessoa super especial, o Fernando Baroni, que segundo ele mesmo, é um nerdão das antigas. O Fernando é roteirista de vídeos e HQs, ghostwriter de ficção infanto-juvenil e foi editor da Conrad e da Panini. Mas antes, não esquece de se inscrever no canal, dá aquele joinha que ajuda a Antofágica a crescer e não entre em pânico! A comemoração do dia 25 faz referência a duas obras clássicas do universo dos nerds. O livro O Guia do Mochileiro das Galáxias, de Douglas Adams, e Star Wars. O Fernando me contou melhor tudo isso. Fernando, muito obrigada por topar participar do vídeo. Muito legal ter você aqui, que vai me inteirar melhor nesse mundo dos nerds. E eu queria começar te perguntando o que é o Dia do Orgulho Nerd, e o que ele tem a ver com toalhas. Então, primeiramente, muito obrigado pelo convite, eu que agradeço, é um prazer estar aqui virtualmente. Essa coisa do Dia do Orgulho Nerd e da toalha, que são duas coisas diferentes, que são a mesma coisa e também meio que não são. Primeiro veio o Dia da Toalha, daí vem a toalha. No Guia do Mochileiro das Galáxias, esse tijolinho aqui tem todos os cinco. Que é um livro super querido, né, pelos nerds, assim, é um amor, né? Sim, ele é um dos marcos, assim, né? O Douglas Adams foi um dos grandes gênios, assim, do sci-fi contemporâneo, assim. Ele é muito marcado pelo humor, né, super peculiar do Douglas Adams e tal. E tem essa coisa da toalha, que é o único item que nenhum mochileiro que quer se engravar o espaço pode esquecer. Foi em 2001, se não me engano, quando ele morreu em maio mesmo. No começo de maio, e o pessoal se organizou para fazer uma homenagem no dia 25. Uhum. E eles fizeram tal, levaram toalhas para as ruas e deixavam as penduradas ou amarradas. Isso rola até hoje. Passaram-se anos, muitos anos, até que quando começou a rolar aquele boom da coisa do nerd, quando os filmes de super-heróis começaram a pegar para valer e virou uma coisa mais mainstream, essa popularização dos temas mais associados à nerdice criaram o Dia do Orgulho Nerd. Uhum. Porque alguém percebeu que 25 de maio foi o dia de estreia do primeiro Star Wars. Ah, tá, olha! Rolou essa coincidência de datas aí, né? Uhum. E aí, no fim das contas, são duas coisas, são meio que a mesma coisa, mas não são, né? Porque são duas maneiras de celebrar obras e pessoas super marcantes pra essa cultura. Eu sou de uma época que gostar muito de um assunto e tirar notas altas não te fazia muito popular. Se você era taxado de nerd, provavelmente você era esquisito e não tinha muitos amigos. Na minha época, que eu sou um nerd velho já. Então, né? Um nerd clássico. Ser nerd não era uma coisa legal, era uma coisa muito pejorativa, né? Era usada pra aloprar a galera mesmo, né? Desde Sim. os anos 70, 50, o seu nerd era ser o cara que ninguém quer chegar perto, só quer dar uma zoada. Uhum. E quando você acha um outro nerd, assim, você fica super feliz se você ter alguém pra, né? Uhum. Trocar uma ideia ali e tal. Hey, cheese! Cheese! Felizmente, isso mudou. E hoje tem nerd espalhado por tudo quanto é canto do planeta. Antes de conversar com o Fernando, eu fiquei pensando, o que define exatamente um nerd? No final das contas, eu acho que essa palavra fala de alguém que é muito apaixonado por determinado assunto e quer pesquisar a fundo essa paixão. É claro que no nosso imaginário, o nerd está mais ligado à cultura pop, aos gêneros de fantasia, ficção científica e aventura. Mas será que é só isso? Quando a gente pensa assim no nerd, sei lá, me vem na cabeça alguém que estuda muito aquilo, que é aficionado, que vai atrás de todas as informações. Ao meu ver, é exatamente isso. É aquela vontade de ir atrás de mais daquilo que ele mais gosta, né? E ter essa disposição, essa energia, gastar essa energia com isso, né? Porque normalmente na vida a gente não tem muito tempo pra fazer só o que a gente quer. Então a gente faz um esforço constante, consciente de ir atrás dessas coisas. Eu acho que, especialmente pra esse nerd mais que a gente tá acostumado a chamar de nerd mesmo, que costuma
pender para essas coisas de cultura pop, de entretenimento, sci-fi e tal, é uma galera que consegue se identificar com aquilo e criar a própria identidade a partir daquilo que gosta. Então, uhum, faz parte das ações, tudo que movimenta aquela pessoa, de ir atrás de mostrar para o mundo como ela é, por meio das coisas que ela mais gosta, né? E quem disse que pesquisar a fundo é fácil? Eu já contei aqui pra vocês que quando eu descobri Shakespeare, eu queria saber tudo sobre o assunto. Eu vivi enfurnada nos sebos da cidade. Eu lembro até do cheirinho de folha amarelada. Tem essa coisa também do nerd, que, sei lá, eu gosto muito de sci-fi. Então a gente meio que se esforça pra ir além do que é confortável, às vezes até, sabe? Assim, uhum. Tipo, nossa, eu preciso ler mais e buscar mais disso para juntar, sei lá, um vocabulário, alguma coisa que eu preciso para entender isso melhor. Uhum. E às vezes nem é tão legal naquele momento, mas compensa mais para frente, sabe? Que nem, sei lá, você tá jogando videogame e tem uma fase muito difícil, mas mesmo assim você não desiste e você vai até conseguir ganhar aquilo e aí tem aquela sensação de, nossa, subir no nível dessa coisa. Por exemplo, Duna, tijolão clássico de ficção científica. Eu acho quase insuportável ler Duna. Ah, é? Mas ao mesmo tempo, eu acho muito legal. Porque o Frank Herbert, ele era um super nerd. Ele era um nerdão, assim, supremo. Então, Duna não é que nem, sei lá, assistir o primeiro Star Wars. É uma história legal ali, você tem umas coisas loucas, diferentes e tal, mas ela é, de certa forma, simples. Você consegue ver tranquilamente, começa, enfim, entende tudo, tá ok, né? Uhum. Duna tem tudo, o cara pensou em toda a parte social da galáxia inteira e toda a parte política e como as coisas se interagem, e daí elevou o fator de como ele faz a viagem mais rápida que a luz na coisa para afetar toda essa relação e dos planetas e da matéria-prima que cada planeta gera e a economia. É uma coisa maluca, assim, as linguagens dentro desse mundo. Então é meio enlouquecedor, é super pesado, sabe? Tem um monte de coisa, você fica perdido umas 20 vezes por capítulo. Isso, ou talvez seja até o mais interessante, né? Da busca do nerd pelo conhecimento, que você acaba se surpreendendo com coisas que você não imaginava que você ia tirar de um livro, né? E você conseguir transpor as camadas ali do que você tem disponível, né? O nerd se beneficia muito disso, sabe? De conseguir tirar mais daquilo. Mas é meio que o que esse canal faz desde o começo, né? De pegar e mostrar como uma história é contada, de onde vem, do que você pode tirar, as perspectivas, né? Toda a trajetória ali do trabalho de vocês é bem isso, né? Então pegar um autor, pegar um artista, que é o Portinari, explicar de onde ele vem, de onde vieram todas as coisas. Vocês são os nerds aí de narrativa, tá vendo? Então é isso mesmo. E pra você que é nerd raiz de antofágica, tem uma última coisa que você não sabe. É o Fernando que escreve a Gazeta Antofagense, o nosso periódico tão amado. A Gazeta, ela é uma coisa muito louca, né? Porque, assim, a base de referência é o conto do Sérgio, né? Chamado Antofágica, onde veio tudo. Eu li o conto, dali eu tirei umas coisas, especialmente o tom, né? Como é Antofágica, aquela coisa meio cidade quase surreal, interior. Dali também tirar alguns personagens, algumas ideias do que o Sérgio tinha ali, e juntar isso com o que tiver de cada livro que é lançado, né? Tem umas coisas ali que vêm por necessidade, né? Tipo, o Bairro do Amadeu, ele meio que surgiu ali porque eu precisava preencher espaço com alguma coisa que não fosse uma matéria. Falei, pô, vou fazer um anúncio, né? Legal quando tem um anúnciozinho e tal. Fazer do quê? Fazer do bar que tem na praça da cidade. Então, beleza. Daí virou toda a Gazeta ia ter uma promoção do bar, um prato novo, alguma coisa que tivesse a ver ali com também o universo do livro lançado da vez. Pra mim, o que fica de mais legal dessa comemoração do Dia do Orgulho Nerd é pensar que as nossas paixões, os livros, filmes, séries, quadrinhos que a gente ama, ajudam a contar quem a gente é. O nerd não tem vergonha de assumir que ele perde o sono toda a véspera de lançamento. Então, apesar de eu não ser uma nerd clássica, talvez uma nerd narrativa, como brincou o Fernando. Esse vídeo é uma homenagem pra todos aqueles que no dia 25
levam as suas toalhas pra passear. Me conta aqui embaixo se você gostou do vídeo, se você é nerd de alguma coisa e quais as suas maiores nerdices. E a gente se vê na semana que vem com mais um vídeo. Tchau!